Boa, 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 boa. Ô, meu parceiro, tu quer ser a conta gemada do YouTube, então? Então bora, mano. Vai ser a primeira conta gemada do nosso YouTube, meu parceiro. Ela parabéns! Partiu, partiu, e nunca mais voltou. Ah, meu parceiro, tu quer o passe? Então tá, vou te mandar o passe, então, meu parceiro. Boa, boa.